A Fundação Educacional Machado de Assis tem como missão ser um referencial de ensino qualificado na vida profissional e pessoal do ser humano. Nesse momento, oferecemos esse curso Urgência e Emergência, sentindo a necessidade de qualificar as pessoas para atuarem no mercado de trabalho. O curso visa formar profissionais capacitados no conhecimento teórico e prático do atendimento pré-hospitalar e no suporte básico de vida. Estes profissionais são capazes de identificar situações de risco e estabelecer prioridades, mantendo a vida das vítimas até a chegada da terapêutica definitiva, que no caso pode ser a UPA ou o pronto-socorro. O curso de urgência e emergência visa capacitar profissionais na parte de SBV, suporte básico de vida, e APH, atendimento pré-hospitalar. E a parte de emergências e desastres, que tem por consequência, né, a parte de eventos adversos da natureza e a parte de eventos adversos de natureza tecnológica também. Então, esse curso visa qualificar esse tipo de profissional aí nessas áreas aí.